Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje venho falar para vocês da maranta zebrina. Tem muitas, entre outras variedades e espécies de maranta. Essa é a maranta zebrina. Ela tem essa folhagem verde claro com verde escuro. Muito linda, pessoal, e no verso dela é um tom de verde. Tem muitas outras variedades de maranta, muito linda também. Essa é uma das mais comuns, né? Mas ela está aqui linda, maravilhosa, e eu vou estar fazendo uma mudinha dela para vocês verem. As mudas dela, pessoal, é por divisões de touceira. Vou mostrar aqui para vocês. Olha só, pessoal, tem essa aqui. Tá bem grande, vou estar retirando ela e colocando num vasinho. E vou deixar essa outra mudinha aqui, pessoal, para me dar mais novas mudas. As marantas são plantas de sombra. Você também pode cultivar ela na meia sombra, recebendo aquela luz filtrada do dia. Um solzinho da manhã faz muito bem a ela. Elas também, pessoal, não gostam de muito vento, porque queima as suas folhas. Olha só essa aqui, pessoal. Quando elas estão assim, é queimadas do sol, né? Pode ser do sol, do vento, de algum substrato não adequado para elas. Mas os substratos que eu uso aqui são é o mesmo que eu uso em todas as minhas plantas e ela está assim linda. Eu acredito que seja uma folha velha, né? Do sol, do vento também, queima elas. E é isso, gente. Muitas pessoas que consideram as marantas uma planta bem nojenta de cuidar, né? De cultivar, porque elas queimam com muita facilidade. Se você deixar só ela na sombra, elas também não progredem como recebendo aquela luz, né? Do dia, luz solar da manhã, que faz muito bem às plantas, principalmente as de sombra. E eu cultivo ela recebe um pouquinho de sol da manhã, pessoal, por isso que ela está assim. Essa mudinha aqui que eu vou estar retirando, ela está muito linda, tá grande, olha só. Ela está aqui nesse pote de tinta, morre um pote de tinta e nasce um vaso de planta, né? Isso, pessoal. Quem gosta de planta sabe, né, que qualquer potinho serve para fazer novas mudinhas de planta. Então é isso, gente, olha como é linda essa folhagem. Um verde bem bonito, um tom de verde bem bonito. Você também pode, pessoal, borrifar água em suas folhas nos dias mais quentes do ano, né? Você pode borrifar, e agora essa época é do inverno, ela está assim linda, maravilhosa. E as regas são, como elas são plantas de sombra, você pode estar regando um dia sim, outro não, dependendo da região que você mora. Então vamos lá, pessoal. Pessoal, vou estar utilizando aqui a faca para fazer o corte, né? Vou estar retirando essa mudinha aqui. Vou estar recortando ela aqui, fazendo um circo para sair ela, pessoal. Não vou estar puxando, né? Porque pode danificar as raízes. Vou tentar tirar o máximo do torrão. Olha só, pessoal, como saiu bastante raiz. E aqui, pessoal, já preparei um pouco do substrato, né? São o mesmo que eu uso em todas as minhas plantas, esterco, carvão, misturado com a areia, né? Do quintal, terra. E agora é só completar, pessoal. Vou estar retirando, pessoal, essas folhas queimadas, essas duas folhas queimadas. Três, né, no caso. Terminei aqui, pessoal. Já reguei, molhei as folhas dela e ela ficou assim, pessoal, com seis folhas e vem vindo outra nova aqui, olha só. Como ela está saudável. Já reguei e ela ficou assim. E a outra mudinha aqui, pessoal, vai me dar novos fios, né, de maranta. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Foi simples, mas foi feito com muito carinho, né? Essa mudinha da maranta zebrina. Sei lá, inscreve aqui no canal se você não for inscrito. Ativa também o sininho das notificações para mais novidades quando eu postar aqui no canal. Fiquem todos com Deus, pessoal, e até o próximo vídeo.